tarde aqui, estamos aqui dia 5 de agosto, vamos brincar de novo de anjinho, só que o tempo tá estranho, tá meio frio, com sol, com bastante nuvens aqui, ó o sol aqui, dá pra gravar, e vamos agora brincar, ver a natureza daqui, ó o verde. Olha a natureza. Oi, gente, eu sou a Maria Isa. Minha boneca, eu sou a bonequinha. Uhul! Vamos lá com o carro. Vamos de carro. Tem uma menina passando. Olha a natureza. Olha, gente, sementes. Olha o vento. Olha, carro, semente. Nossa, que legal. Podemos até plantar aqui, se tiver terra. Que legal. Que legal, gente. A gente tá falando aqui que faz, né, bastante ao vento. Olha o vento balançando a nossa naturezinha. Grande, né, Deus? Sim. Senhor Deus, você é muito grandioso. Vamos andar para ver o que tem lá. Olha, gente, uma árvore linda. Vamos lá. Vamos. Nossa, demora essa viagem. Olha aqui, nós estamos de carro. Os anjinhos estão na árvore linda. Olha ali a natureza. Nós dois estamos com 2 carros aqui, ó. Olha ali a árvore. Boa tarde vocês. Nós anjinhos estamos aqui. Vamos ver o que tem aqui por lá. Olha o nosso fruta. Gente, vamos ver o que tem aqui por atrás. Olha o sol. Olha, gente. Que lugar mais lindo. E foi isso. Está muito longo esse vídeo, mas tchau. Olha aquelas árvores de lá também. E essa ali, ó. Tchau.